sobre a imundice do ser humano. A gente vê gente de tudo que é jeito. A gente não sabe quem foi. Não. E não sabe quem é. Mas aqui estamos na estrada de Santa Luzia, Mascote, né? No interior da Bahia, né? E todo dia que a gente passa aqui, o carro quebrou, aí a gente vem caminhando. Toda vez que a gente vem caminhando, tem uma nova ruma de lixo num lugar diferente. Aqui, essa daqui, quando a gente passou, não tava. Olha o tanto de lixo que já jogaram aí, gente. Coisa, acho que é de sítio, né? Porque lá em casa, tudo que a gente utiliza de plástico, nós queima. Nós, é, aqui tudo, aqui atrás é um sítio. Lá na frente tem a gente, né? Que é um sítio. Lá mais pra frente tem mais outros. Então, as pessoas não têm consciência. Junta um monte de lixo e joga assim. Aquele ali é um tanto que tava ali, que não tava quando a gente passou de manhã. Ainda agora, né? A gente passou ainda agora, não tava. Então, já foi alguém que passou com o carro e já jogou aquele lixo ali. Então, eu preciso colocar isso no canal, que é pra estar mostrando. E eu vou tentar divulgar isso aqui num grupo da cidade, pra mostrar pro prefeito, né? De Santa Luzia. É o que tá acontecendo, né? Eu vou colocar aqui no meu canal, porque é pra você estar vendo o que, que as pessoas fazem com, fazem com a natureza, né? Porque é tudo mato, mato. É uma estrada que leva de uma cidadezinha pra outra e as pessoas ficam poluindo. Espera aí que eu vou mostrar um pouco mais pra vocês, aqui mais pra frente. Então, gente, aí aqui embaixo tem um rio. E aqui do outro lado já tem outro rio. Aqui, ó, já é outra quantidade de lixo jogada na beira da estrada, onde pessoas caminham. Olha aí. Observe o barulho da água. Então dá pra vocês ver que aqui embaixo tem uma cachoeirinha, um riozinho. Olha o quanto de lixo. Olha a quantidade de lixo, gente. Caixas de bebida, coisas de casa, entulho. Animais mortos aqui é direto. Pra gente passar caminhando aqui. Esses dias que me jogaram, o outro rio tá ali. Não sei se dá pra vocês verem. O Brasil recebe milhões de outros países pra cuidar do meio ambiente. É, o Brasil recebe milhões pra cuidar do meio ambiente, mas é assim. De outros países, né? Porque a nossa terra, o nosso país, é um país rico de natureza. Mas, infelizmente, tem pessoas podres de mente que fazem uma coisa dessa. É rio de um lado, rio de outro. E aqui simplesmente virou, à beira da estrada, o lixão. Que eles jogam sacolas. Ali atrás ficou um lixão que eles já formaram, né? Aqui já tem outro. Isso aqui volta e meia. Aí na frente, onde tá essas coisinhas? Volta e meia tá assim, lastrado também. Não sei quem é que vem, bota fogo. Aí, ó. Aqui. Lastrado de lixo. Aqui era mais cheio. Aí outro dia vieram, não sei quem botou fogo nisso aí. Entendeu? Eu vi na hora de pegar fogo na mata e tudo mais. Ali na frente já tem mais lixo, tudo na beira da estrada. Entendeu? Aí, esses lugares amassados aí é tudo animal morto que eles jogam. É criadores de mosquito, né? Mosquito da dengue e tudo mais. Que tem gente morando aqui, perto. Aqui. Olha aqui. Um monte de lixo, né? Tem de tudo aí. É roupa, sandália, caixas, é, garrafas pet, tudo que é jeito. Então a gente tem que procurar uma providência. Aqui, coisas de casa, um pedaço de armário, sacola, tudo isso na beira da estrada. E as pessoas não pensam aqui no futuro, não. Eles estão fazendo aí, a faixa da casa deles e joga. Olha aqui também. Tá vendo? Então eu quero que isso chegue ao prefeito da cidade de Santa Luzia. Vou compartilhar nos grupos para que as pessoas consigam ver o que está acontecendo, né? Nas estradas de Santa Luzia, Mascote. Tá bom? O vídeo de hoje é esse, eu espero que vocês gostem. Compartilhe o máximo que vocês puderem pra gente combater isso. E deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Até o próximo vídeo. Tchau!